Oi pessoal, eu sou o Poreiosa e sejam bem-vindos a mais um vídeo de PK XD. Eu sei que as novidades da atualização vocês já conferiram, né? Vocês já estão jogando aí, sabendo o que, já chegou no jogo, mas tem os presentes. Então assista esse vídeo até o final. Se você quer ganhar um presente meu, eu sei que vocês estão famintos por presentes e para completar esses visuais exclusivos que vieram nessas caixas. Então, assista até o final que eu vou te falar como que você vai ganhar um presente meu. Primeiro eu vou abrir os presentes que eu ganhei e agradecer a vocês. Muito obrigado, Alice, pelo seu presentinho de ano novo. Que cadeira bonita! Nossa, eu tô bem ansioso pra ver. Ah, ganhei a figurinha. Acho que é porque atualizou, desbugaram a figurinha. E agora eu estou com a minha figurinha. Deixa eu resgatar ela, sem rasgar o embrulho. Receber um presente durante o Natal Ladybug 2023. Ai, que lindo! Eu jurava que ia ser só um tipo de presente, né? Que ia ser só o de Natal, mas são dois. E você vai poder escolher, tá? Qual presente que você quer. Já falei que tem que assistir o vídeo até o final. Valeu, Max Gamer Opli FX, pelo seu presente. Também ganhei uma cadeirinha. O Kiel Gamer também me mandou um presente. Muito obrigado, Kiel. O meu amigo creator, Alex Games, também me mandou um. Ah, que óculos bonito! O Mikael também me mandou um presente. Obrigado, Mikael. Ah, uma calça! Já tô conseguindo. Ah, Nairobi, muito obrigado, Nairobi, pelo seu presente. Eu já tô conseguindo as peças dos visuais. O Luiz Davi também me mandou um presente. Obrigado, Luiz Davi. Ah, ganhei um sapato. O Kiel Gamer me mandou outro. Obrigado, Kiel. E eu ganhei uma saia. Quem mais? Alana TBFX SM. Ai, meu Deus, é enorme esse nome. Ah, ganhei um fone de ouvido. Obrigado, Alana. Luiz Games também me mandou um presente. Obrigado, Luiz. Ganhei um sapato. Oba! Tô ganhando todos os visuais. A Maria Eduarda também me mandou um. Ah, obrigado! Uma camisa. O Super PKXDFX, valeu PKXDFX. Kiri também me mandou um presente. Obrigado, Kiri, pelo presente. Que lareira linda. O Zé Carlos também me enviou um presente. Obrigado, Zé Carlos. Ah, um gorro. Munal YouTube também me mandou um presente. Obrigado, Munal. A mochila. Oba, eu já tô ganhando tudo. O Eric Souza também me mandou um presente. Obrigado, Eric. Ah, uma saia. O Lucas também me mandou um presente. Obrigado, Lucas. Uma camisa. Obrigado, Lucas. A Lívia Oficial também me mandou. Obrigado, Lívia. Um presente. Oba. O Davi também me mandou um presente. Obrigado, Davi. Um carrossel. A Coelha Super também me mandou um presente. Obrigado, Coelha Super. A Gil também me mandou um presente. Obrigado, Gil. Amei. A Dani também me mandou um presente. Obrigado, Dani. O Júlio também me mandou um presente. Obrigado, Júlio. Né? Muitos presentes. Gigi também me mandou um presente. Obrigado, Gigi. Agora eu vou enviar. Tô enviando presente pra galera que deixou lá nos comentários do penúltimo vídeo, do vídeo que eu soltei os spoilers, tá, galera? Depois vou mandar pra mais gente. O legal é que quando a gente envia, a gente também ganha um. Tá aí, Carol, seu presente. Obrigado por comentar no vídeo. Já que ele também comentou no vídeo de spoiler, e eu vou mandar pra ela um presente de ano novo. E eu ganhei ainda a calça, que legal, isso é muito bom. Eu envio e ainda ganho presente, isso é muito bom mesmo. Não adianta comentar só o nome hashtag aqui nesse vídeo, porque eu vou pedir pra você fazer outra coisa pra eu te mandar o presente. Mandei aqui também. Ah, ganhei uma camisa! Pro Pipilup. Então, quem não comentar a palavra secreta, eu não vou enviar presente, tá? Mandar aqui pra Pandinha também. Tem que comentar o nome hashtag e também a palavra secreta. Valeu, Pandinha, por ter comentado no vídeo. O Enzo que tá sempre aqui no canal, vou enviar pra ele, deixa eu ver, de ano novo. Vai, Enzo, vai que é tu, Enzo. Valeu, Enzo, por comentar no vídeo. A Marizinha também comentou no vídeo, vou mandar pra ela um presente de Natal.
Obrigado, Marizinha. Teve gente que comentou o nome hashtag errado e eu não consegui enviar, tá, gente? Taylor também comentou, vou mandar um de ano novo. É, vou mandar um de ano novo. Fiquei até na dúvida, mas vou mandar de ano novo. Será que eu já completei algum visual? Já eu vou conferir. Vou aqui enviar pra todo mundo que eu prometi que ia enviar. O Lucas Henrique também, que tá sempre aqui no canal. Enviar pra ele um de ano novo. Vamos ver. Ah, ganhei uma taça. Uma taça pra eu brindar meu ano novo. Legal, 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 legal. Eu gostei muito isso da gente enviar e receber um. Mandando aqui agora pro Matheus, que também comentou no vídeo de spoiler. Tá acabando já. Pro menino do K-pop também. Como eu falei pra vocês, teve gente que colocou o nome hashtag errado e também que colocou o nome hashtag no outro vídeo. Era pra colocar no vídeo de spoiler. Agora eu vou mandar pro Lucas também, que também comentou. Vamos ver o que, que eu vou ganhar. Oba! Mais uma parte do outfit. Será que já acabou? Acho que ainda tem mais coisa, né, pra eu conseguir do outfit. Vou enviar presente pros amiguinhos que estão aqui na minha lista e mostrar pra vocês o resto dos outfits. A calça da caixa de Natal. Nossa, que calça linda, hein? Achei muito bonita. Mandar aqui pra mais um amigo e... o sapato! Acho que falta pouco pra eu terminar esses. Vamos ver mais. Mais um agora de ano novo. E uma jaqueta. Que jaqueta estilosa, pessoal. Eu gostei, hein? Vocês gostaram mais de qual? Do outfit de Natal ou do outfit de ano novo? Eu tô em dúvida ainda. Olha o fone de ouvido. Acho que esse é o último. Acho que depois desse eu consegui todos. Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês como que faz pra ver os itens, ó. Você clica nesse izinho quando você for enviar o presente. E aqui dá pra ver todos os itens disponíveis nas caixas, ó. Eu consegui todos já de visual. Também consegui todos de decoração. Então, tá completo. Gente, não precisa mais me enviar presente, tá bom? E se você enviar presente, eu vou abrir aqui e mostrar no vídeo, mas não precisa, tá? Guarda suas geminhas pra você enviar pros seus amigos. Se bem que você enviando pra mim, você também ganha um. Mas guarda pra enviar pros seus amiguinhos, tá? Agora deixa eu mostrar pra vocês os outfits aqui. Coloquei até o garoto cinza pra gente ver. Vamos começar pelos de Natal, que eles já estão aqui no cabide. Olha esse. Gente, essa mochila ficou bem legal, né? Que mochila bonita. Essa sainha ficou muito legal para as meninas também. Nossa, a jaqueta também tá muito bonitinha, né? O dos meninos aqui, acho que só muda a calça, né? Ah, o do menino tem o gorro em vez do fone de ouvido, né? Mas acho que dá para usar os dois juntos, ó. Fica até legal. Vamos olhar agora os de ano novo. Uau! Gente, olha esse óculos, que irado! E tá uma coisa meio holográfica, né? Ficou muito bonito esse. Esse aqui também tá irado. Olha essa estrela. Nossa, que da hora esse daqui. E por último esse. Esse aqui é mais formal, mas tem até uma mochilinha atrás. Eu acho que eu gostei mais desse. Acho que pela mochila... Não, eu também gostei do outro por causa do fone de ouvido. E olha só eu vestido como outfit que eu mais gostei, que foi esse aqui do fone de ouvido mesmo. Gostei mesmo, foi desse, pessoal. Antes de eu falar pra vocês como que vocês vão ganhar um presentinho meu, o que é que eu quero que vocês façam, hein? Já deve saber o que que é, né? O que é? Primeiro, compartilhar o vídeo com um amigo. Fala pra ele assistir até o final também. Depois, tem que deixar o like, se inscrever se não for inscrito e ativar o sininho. Então tá bom, agora eu vou falar pra vocês como que vocês vão conseguir um presente meu. Se você quiser um presente de Natal, você vai comentar Ladybug mais o seu nome e hashtag. E se você quiser ganhar um presente de ano novo, você vai comentar 2023 mais o seu nome e hashtag. Quem tem caractere especial no nome, eu não sei se eu vou conseguir enviar. Eu vou tentar, né? Mas eu não sei se eu vou conseguir enviar. E confere se seu nome hashtag tá correto pra eu não ter problema na hora de enviar, tá bom? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Fui! Se inscreve no canal.
deixa, e deixa o like, e deixa o like, e deixa o like, e deixa o like, e deixa o like. Curiosa.